Desde o final do século XIX, popularizou-se a ideia de que o Jnana Yoga, ou Yoga da Sabedoria, consiste no estudo da filosofia indiana, e mais especificamente do Vedanta. E neste vídeo eu vou fazer uma crítica a esse modo de apresentar o Jnana Yoga, que me parece totalmente equivocado, porque confunde sabedoria com erudição. Eu vou explorar bastante essa diferença no vídeo. Eu vou mostrar que são coisas totalmente distintas e vou apresentar uma interpretação do Jnana Yoga que é pouco conhecida, mas é muito mais fiel à tradição indiana. Uma pessoa que teve grande influência divulgando a interpretação do Jnana Yoga como se fosse filosofia foi Vivekananda.